torque de bolo. Isto é um grande canhão. Isto não baixa ou baixa? Baixar não, baixar não. Isso era se a gente estivesse no Volkswagen. Chegas atrás e já... Chegas atrás e inclinas e já gozas. E já gozas. Mas tem quê? Bem, agora vamos dar aqui uma voltinha com o seu patrocinador da CP Automotive. Em princípio, detectámos a falha do carro ali, é o sensor da borboleta que está maluco. Vamos lá ver se ele não fica maluco de vez agora nesta sessão. Bora! Em princípio, o sensor agora não se vai calar. A gente também ouve já, se ele cantar de admissão está bom, se não cantar não está bom.
que dei, já não devemos andar mais, já gastámos metade da gota, metade motor, metade tudo. Mais uma vez 5 estrelas, precisamos de um sensor de borboleta. Sensor? Um sensor de borboleta e arranjar o eixo de trás. Já detectámos qual era o problema de vibrar, é o eixo de trás, está diagnosticado, vamos agora repará-lo. Bem malta, fiquem bem, até para o ano, que este ano não há mais tráqueas, em princípio. Olá. Se calhar ainda há. Não, que já não? Temos não, estou a dizer no outro lado. Podemos ir ao outro lado. Então a gente depois logo fala, a gente depois logo vê. Mas o carro tem uma resposta ao acelerador brutal agora, não tem? Eu gosto muito do acelerador do carro. Gosto do motor, gosto da resposta dele. Vamos. Então. Travagem. É uma questão de hábito. Yeah, já estás yeah. habituado, coisa. Yeah. Eu chego ao loop, eu travo em cima. Dou-lhe um troco de travão em cima e acelero logo. Yeah, yeah. Este aqui não. Eu faço isso neste. Porque já estás habituado. Já estou habituado. Já conheço a pressão do pedal. Yeah, este yeah. aqui eu carregas a primeira vez, peço que não sentes, estás a ver? Yeah. Então vais por tentativas, mas é uma questão de hábito. Yeah, não é mais uma volta.